Especial, três áudios de 3 minutos, onde eu quero nos apresentar. Eu nunca tenho. Vocês aí, mais uma luta com o Ramon Kawahara sendo o árbitro central. De um lado teremos João Pedro, do outro lado teremos Yuri Rian, o JP aí, para os mais íntimos. Tem uma grande bagagem aí no judô e no jiu-jitsu, tem uma certa experiência no boxe também, enquanto o Yuri também é do judô, é faixa preta do judô. Então são dois lutadores muito bem carimbados aí que vão fazer mais uma luta aqui no X1 Combat. Os dois lutadores se estudando nesse início de luta. Já deixa mais um chute agora o Yuri Rian. Vem marcando, vem achando a distância no low kick. Já deixou um cruzado de direita, um cruzado de esquerda. Agora o Yuri Rian. O João Pedro ainda estudando. O Diebiano tentando se encontrar no combate. Diebiano agora deixou direto. Diebiou mais uma vez. Mas a mão do Yuri entrou. Ele levou aquele famoso flashdown. Mas já se recuperou. Agora parte para cima. O Yuri Rian vem partindo para cima. Chuta agora com a perna esquerda. Excelente mão de direita. E o árbitro encerra o combate sensacional. Que nocautaço do Yuri Rian. A mão direita entrou. E o JP já caiu nocauteado. A tempo do Ramon Kawahara já interromper. Excelente cruzado de direita ali do Yuri Rian. Que consegue mais uma vitória. Agora estreia no MMA Amador.